E aí pessoal do YouTube, como é que tá? É o seguinte, eu tô com um iPhone 6 novo, ele tem apenas 5 dias de uso. Chegou tem 5 dias. E ele tá com problema no touch. Ele funciona normalmente, só que ele fica fazendo barulho. Observe. Eu vou bloquear a tela para não apertar em nada. Olha, isso não é normal. Eu já vi alguns relatos aqui, realmente está acontecendo. E tem apenas 5 dias. Eu vou reclamar na empresa que eu comprei e ver se eles vão trocar para mim. E qualquer solução eu deixo aqui no YouTube para vocês. Obrigado.